Pessoal, para quem curte esse modelo CBR 600F, tá aí a minha aí, eu fiz algumas adaptações aí, vou mostrar para vocês aí. Vou começar pelo escape. Tirei a ponteira original, emite uma esportiva da Coyote. Também liguei ela no 4x1 para dar um ronco maneiro. Essa fita adesiva aqui também dá um tom bem interessante, faz um contraste bem interessante com a carenagem. Esse adesivo aqui também achei que ficou bastante interessante, o jeito que ele ficou no aro, entendeu? Vou mostrar ela por um todo. Então é uma moto muito confortável. O deslocamento dela em relação ao ar, as curvas, o design dela são totalmente adaptadas para que a ação contrária do ar tenha o mínimo de resistência possível em relação a quem está conduzindo o veículo. E vamos ao que interessa agora. Vamos ver como é que ficou o ronco dela depois dessas adaptações. Então é isso, rapaz. Achei que ficou bastante interessante essas modificações aí. Quem gostou aí, dá uma curtida aí. Valeu, um abraço.